Alô, pessoal! O garotinho romântico do forró! Tamo junto aí, ó! Wesley Pinheiros aí, pedido do canal aqui. Wesley Pinheiro pediu pra gente aí. Então nós vamos saindo aqui de Picos e vamos na cidade de Picos e vamos lá pra cidade de Teresina. Quero antes de tudo, estamos aqui nesse hotel aí. Teve show aqui em Picos, tá aí no hotel aí. Antes de tudo aí, já vou deixando um forte abraço aí pra todo mundo. Já quero falar da minha amiga Virgínia Lully. Vamos encantado 3. Filhada de Beto Carreiro. Esse Beto Carreiro tá aqui, ó. Lá. 16 músicas, pessoal. Lindo, lindo. Olha a carinha bonitinha dela aqui. Ela é modelo, é apresentadora, é cantora e repórter, entrevista, né? Tá aqui, ó, pessoal. É, também tem Luiz Cigano e Reizinho, também, música sertaneja de raiz. Temos aqui Edoni da Canta, Felipe Cajubá, Francisca da Canta, também. Todo esse pessoal aí tá lá no Trapinhas Tube, que é o canal da Virgínia Lully. E o seguinte, eu mostro aqui pra vocês aí, vocês dos vídeos, o pessoal aí que mandar CD aí, eu posso mostrar assim. Mostro pra o CD aqui, do jeito que eu faço aí. Dá pra divulgar pra vocês aí. Não cobro nada, aqui eu não ganho nada, não cobro nada, aqui é tudo sem fins lucrativos, só quero que você se inscreva no canal, você que pede aí direto vídeos pra mim, se inscreva no canal. Tirar foto aqui. Isso aí, pessoal. Achei essa foto aí, é o que deu pra fazer, né? Porque às vezes a foto não ajuda muito. A foto tem uma foto só. E às vezes a foto é. As letras estão muito em cima. Ou a letra tá muito embaixo. Então é meio. Quando tá mais embaixo é até melhor de fazer, né? As letras estão muito no canto, estão chegando muito aqui no finalzão. Fica meio difícil, né? Fazer um ônibus. Então a gente faz com o que tem, dá uma apertada aqui e tal, pra não deixar ninguém sem fazer vídeo, né? A maioria do pessoal gosta de fazer vídeo de cantor famoso, né? E tem aquelas fotos bonitas, né? Tem várias, pode escolher, né? Pra fazer ônibus, aí fica fácil, né? Pra nós aqui não, nós pega aqui, eu pego a foto. Só tem uma foto? Pode deixar, eu me viro aí. Estica daqui, estica dali, nós faz alguma coisa. Ficou bonito, acho que legal, bacana. 8x2 aí, tampininha. Bacana, aqui a parte de. Parte de cima aqui do ônibus, ó. Que legal, hein? Top de linha. O pessoal da banda tá aí? Tá, do Wesley Pinheiro. Aí, legal. Isso aí. Então vamos aqui, ó. Cabine aqui, top. Vamos lá. Sentido. Teresina com Wesley Pinheiro. Isso aí. Então vou deixar a descrição do Terceiro Turno Carga, que é uma empresa do grupo Terceiro Turno, uns amigos aí, Felipe Lopes, para vocês curtirem aí, gosta de simulador aí. E também Trapinhas Tube, viu, pessoal? E meu canal também, minha página lá também do grupo Extreme Game lá, e Carlão Costa, que é a página do Face lá, que era do meu amigo Adriano, Extreme Game, aí ele. Deu, abandonou, mas deixou lá e eu continuei com a página. Então deixa lá, deixa o mesmo nome dele lá. Carlão Costa lá, Extremo Games lá. Então, e temos lá, eu deixo a página também aí na descrição. Quem gosta de Fusca, viu? Também. Então é isso aí. É uma página lá que só tem Fusca, viu, pessoal? Tem Fusca pra caramba. Tem uns encontros lá onde eu vou, lá de Fusca. Tem uns vídeos lá. Umas fotos bacanas pra quem gosta de Fusca. Trapinhas Tube tem tudo de bom lá. Tem a Virgínia lá, tem uma entrevista com vários cantores que você conhece. Muito legal. Então é isso aí, nossos vídeos é curtinho, de 10 minutos, 12 minutos, 15 minutos, nessa faixa aí. Vamos meter o pau aqui. Estamos aí a 120 por hora. Eita, vamos mais devagar, cara. Mais devagar aí que dá muita velocidade aqui no nosso simulador. Vambora aí. Todo dia vídeos inéditos, pessoal. 7 da manhã já sai um vídeo, hein? Você que pede aí um vídeo pra mim, ó, não se esqueça.
Primeira coisa de tudo, quando você vem pedir vídeo pra mim lá no Face, eu aqui mesmo, já dá uma clicadinha aí, ó, inscreva-se e deixa marcadinho no sininho, se você tá vendo no celular. Deixa marcadinho no sininho, receber todas as postagens do canal Costa. É só clicar, clicou, tá recebendo tudo que eu postar, você recebe. A nova regra do YouTube. Tem que se inscrever e marcar lá no sininho, pra você ter o... receber o vídeo, né, no seu celular aí, na sua página do YouTube, onde você vê os vídeos do Carlão aqui, de outros vídeos também, você recebe lá. Tudo que eu postar, e olha que não são poucos, são 3-4 vídeos por dia, viu, pessoal? Vamos lá, ultrapassar esse cara aqui. Tá com medo. Vamos passar aí nesse pedágio aí. Pedaginho aqui, tranquilo, vamos sem parar aqui. Sem pagar não, tem que pagar aí, ó. Pagou já. Então bora, passando Floriano aqui, né? Esse mapa é um mapa que é um pouco mais, menos arquitetura, né? Ele é o mapa que nós temos aqui da região do norte e nordeste. E os outros mapas é tudo lá pro sudeste, viu, pessoal? Então não dá pra... O pessoal que gosta muito de vir pra cá, então tem que... O pessoal que é daqui, né? Então o pessoal fala, oh, me faz lá pro lado de Maceió, pro lado da Paraíba, lado do Recife. Então tem que ser esse mapa aqui mesmo, porque os outros ainda estão chegando. Quando os outros mapas chegar, que estão mais modernos, né? Aí eu começo aí, vai, tá bom. Já tem um aí que já tá chegando aí pro lado de Teixeira de Freitas, aí na Bahia. Mas ainda tá muito. E o mapa bom mesmo, que é o RBR também, que é o mapa mais acabado aí, ele tá lá subindo lá pra Bahia ainda. Não, pra Minas Gerais ainda, entendeu? E aqui é um mapa diferente, né? Então vamos lá, é aquele nosso simulador, pessoal. É, faço os vídeos aqui, não cobro de ninguém, pra ajudar a divulgar aí o pessoal aí da. Das bandas aí, os cantores que estão começando agora. Voz de Pinheiro, garotinho romântico, isso aí, bacana, garotinho romântico mesmo, música boa, hein, legal mesmo. Vambora, mais um show em Teresina. Isso daí, falta alguns quilômetros aí, tá faltando 28 quilômetros para nós chegarmos da Teresina, para mais um show, hein? Já teve show em Picos. Vou mostrar aqui a frente desse busão aqui, como é que ficou bacana, hein? Olha que legal, hein? Muito legal, hein? Isso daí. Que top, hein? Muita cor aí, muito bacana, muita cor. Vambora, pau na máquina aqui com o nosso 8x2 aqui, esse busão top de linha. É, da Volvo. Direto, Teresina chegando, já estamos chegando em Teresina, já vamos parar ali no hotel. Olha o pessoal do Carvão aí, leva lá o Carvão para fazer o churrasco pro show lá, isso aí. Carvão Madepinho, carga perigosa, hein? Vamos aqui dentro aqui para passar isso aí, senão a gente vai bater no Madepinho aí, Carvão Madepinho. Aí, vamos ver aqui onde nós vamos entrar aí. Aí na frente nós vamos entrar. Wesley Pinheiros, pessoal. Todo dia você vai ter vídeos inéditos aqui. Só deixar marcadinho aí que você não vai perder nenhum. Teresina, à direita. Aí você não perde nenhum aí. Pode ser o seu que você pediu e outros, né? Tem vários aí. Mas pra todo mundo do Facebook também, os amigos lá. Estão sempre incentivando aí, falando, ô Carlão, legal o vídeo, pô, os comentários lá no Face, comentário no canal, estamos chegando a 14 mil inscritos, né, canal pequeno, mas com conteúdo, né, ajudando, né, sem fins lucrativos, ajudando a turma aí a alcançar na trilha do seu sucesso, né. Tudo que a gente puder fazer para ajudar, né, para as pessoas, né, conseguir seu lugar ao sol, né, nessa trilha tão difícil, né, que é a trilha para chegar até o sucesso, né. Tanto é, muita gente, né, eu nunca imaginei que tinha tantos cantores na minha vida, não imaginei mesmo, porque é muito cantor, nossa senhora, e tem de cantor, opa, segura no alicate, dá uma parada naquele hotel ali, pessoal, é muito cantor, viu, por isso que eu peço até aqui pro cara mandar,
Manda o palco, né? Manda do... manda o link do palco MP3, né? Pra mim saber qual música, qual cantor que já é, porque às vezes é tudo parecido, mistura. E aí você pega o cantor de outro, você pesquisa lá pra pegar a foto e pega a foto do outro, né? Aí, vamos subir, né? Entrando aqui no hotel aqui, ó, pessoal. Aqui em Teresina. Aí, vamos ter show em Teresina. Parar no hotel aqui. Vamos terminar a música, nós terminamos o vídeo, pessoal. Agradecendo a vocês aí. Muito obrigado. Até a próxima. Vamos terminar a música, nós terminamos o vídeo. Deixa eu terminar a música primeiro. Aí, valeu, fui!